vocês com mais um vídeo no meu canal, Ariadne Luciano. E eu vou ensinar vocês a fazer uma slime de farinha de trigo. Pra gente fazer isso, vamos precisar de um recipiente e uma colher. Pode ser com que aqui tá melado um pouco de... Esqueci o que eu vou fazer. E vamos precisar de shampoo. Eu peguei esse shampoo aqui, mas ele não é azul. Aí eu peguei pra não gastar o corante. Aí não corante, corante da minha avó, que ela é confeiteira. Aí eu botei um pouco de sabão em pó. E vamos precisar de farinha de trigo, entendeu, gente? Primeiro vamos botar a farinha de trigo. Aqui vamos botar. E agora eu vou adicionar uma colher de shampoo, 2 colheres. Vou botar um pouco de shampoo agora e vou mexer. Vou mexendo. Vou botar mais um pouquinho aqui pra ficar mais... Vou botar mais, né? Se não ficar... Mas se quer lutar, vem comigo. Mas olha, só que eu cuido disso. Está tudo bem. Não está bem. Eles não desviam. Não, eles não desviam. Escuta, você não devia ir pra sala? Eu acho que devia. Muito certo. Eu vou ficar. Vou mexer um pouco. Gente, olha. Com slime. Essa slime vai ficar ótima. Deixa eu tirar esse bagaço. Ah, não esquece do pátio depois da escola. E leva o livro da festa. Tá. É que quando eu explodo por dentro, então... Eu entendo, Fred. Você tem que aprender. Tá mais um pouco de shampoo. Eu vou mexer mais um pouco. Olha só pra isso. E agora eu vou botar um pouco de farinha de trigo. Vou botar mais um pouquinho de farinha de trigo e vou mexer. Que mexer? Calma, depois você mexe, tá bom? Deixa a Amanda mexer primeiro. Deixa eu mexer primeiro, tá bom, Ravi? Gente, ó, eu botei pra ficar azul, só que não ficou azul, ficou um pouco verde, não sei se dá pra ver, ó. Ficou um pouquinho verde. Ficou verde. Era pra ficar azul, mas não tem nada, né? Não tem problema, né? Olha. E vou adicionar mais um pouco de farinha de trigo. Eu botar de água e botar aqui. Jim, você poderia, você gostaria de tomar um refrigerante? Ah, desculpa, Fred, não dá, eu tenho coisas pra fazer. Que tal você procurar amanhã? Sterling, eu acho melhor que eu pense depois a gente se vê. Está tudo bem? Está. Olha, Fred, eu gosto... Para, Ravi, calma. Se isso quer dizer que eu não posso ir com você agora. Mas você é minha amiga. Era o que eu achava, mas amigos não machucam um ao outro. Agora me solta. Pronto. Gente, quando tiver nessa consistência,
Aí vocês já vão poder pegar de mão. Vocês vão ter que dar a mão na massa. Pode, você tem que sair comigo. Eu só tenho que ir pra minha casa. Eu estou avisando. Eu vou botar mais um pouco de farinha de trigo. É o melhor que pode fazer. Gente, quando a gente pegar, se tiver grudando, a gente pega mais um pouco. Vocês pegam mais um pouco de farinha de trigo e vão e botam um pouco. E se não tiver dando consistência, e se tiver muito dura, vocês botam mais um pouco de shampoo, tá bom? Aqui, ó. Vixe. Toda que ela tá ficando boa. Ótimo. Muito legal, não é? Deixa eu ver isso. Ali. Ravi, por favor, pare de marinar, tá bom? Meu irmão é assim mesmo, gente. Acabou. Vou botar aqui no chão. No chão. Ravi. Agora é minha, Kitty. Me dá isso. Olhe pra onde está se teleportando. Gente, olha. Nossa slime. Gente, como vocês viram, nossa slime já está prontinha. Olha. Só pra isso, gente. Ela é ótima. Ela estica bastante. Ó, ela estica muito. Vem cá. Vai chamar o Ciclope. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Então, tchau, tchau. Gente, no próximo vídeo, eu vou fazer uma slime com outros ingredientes, tá bom? Já é o mesmo. Talvez eu vou fazer o de milho, o de maisena, mas eu acho que não vou fazer. Qual é melhor? Eu vou fazer de coco. Tchau, gente. Ó. Esse foi o vídeo de hoje. Eu queria chegar perto de alguém.